Muito bem, pessoal. Então vamos lá, aqui é o Carlos Martins. Para começar aqui em definitivo o treinamento de hoje, falando sobre robô, sobre joystick e sobre uma novidade que vai entrar aí no roteador de ordens de vocês essa semana, né, daqui a 1 ou 2 dias, que é a boleta rápida. Então, antes de mais nada, vou repetir os recadinhos que eu dei agora há pouco, tá? O treinamento de hoje é premiado. Então, no final do treinamento, eu vou sortear um trader gráfico pro trimestral, tá? O trader gráfico pro, ele tem todos os nossas features, né? Todo a nossa propriedade intelectual está embutida no trader gráfico pro, ele não tem opcional, tá? O único opcional dele é a cotação da BMF, né, que é separado. Então vou sortear um trader gráfico pro trimestral, vou sortear também dois joysticks, tá? Então a gente está vendo aqui um triangulinho. Aqui no gráfico de 1 minuto do M12, estava prevendo aí 90 pontos de queda, né, do 100 até o 0,15. Enquanto ele cai aí, vamos terminar de falar os nossos recadinhos. Quem tiver alguma dúvida sobre o robô, a operação do robô e a operação do joystick ou da boleta rápida que eu vou mostrar agora, né, por favor, manda para o e-mail suporte@tradergráfico.com.br. Ou manda para o Twitter no @tradergráfico. Já tem aqui o Edumil já falou boa tarde aqui, boa tarde para você também, Edu. Vamos começando nosso treinamento. O código para participar do sorteio de hoje, deixa eu pegar aqui no bloco de notas, certo? Uma letrona grande para todo mundo ver o código para participar. Agora, os códigos eu coloco esse sustenido na frente por causa do Twitter, tá? Tanto se mandar por e-mail ou se mandar pelo Twitter, o sustenido é para a gente identificar aí o teu código. Então você coloca sustenido TG underline robô, tá? Então o código de hoje para participar dos 3 sorteios vai ser TG underline robô. Por favor, não mande o código para participar do sorteio junto com a pergunta. Manda um e-mail com esse código aqui no título do e-mail, tá? Manda um e-mail com esse código aqui no título do e-mail para participar do sorteio. E se tiver uma pergunta, você manda no e-mail separado aí. Coloca a pergunta no assunto, que para mim aqui é fácil de abrir, ver, identificar e abrir o e-mail que é só de pergunta. Tá? Então pode mandar para o suporte@tradergráfico.com.br o TG robô, que quadrado TG robô, ou manda para o Twitter o quadrado TG robô, tá? Qualquer um dos dois aí. O Thiago lá do suporte está acompanhando os dois e vai fazer o sorteio tanto do Trader Gráfico Pro trimestral como dos dois joysticks ao final do treinamento. Pegou aí, Thiago? Certo? Então vamos lá. Enquanto falávamos aqui, um mini triângulo no gráfico de 1 minuto do mini contrato já deu uma vendinha e parou aqui embaixo. Mas o que eu quero dizer hoje, eu vou puxar para cá o meu TG Broker para mostrar para vocês como é que faz a operação do robô. Deixa eu só falar pro Thiago aqui, ó. O código, Thiago, é TG robô. Identifica aí. TG robô. Quem não pegou aí, TG robô para participar do sorteio. Muito bem. Então, deixa eu ver se dá para mostrar para vocês aí o meu robô. Então eu tenho aqui, ó. Espero que vocês estejam conseguindo ver direitinho na tela. Eu tenho aqui o meu robô operando dentro de um servidor, tá? Eu opero ele dentro de um TG Cloud 1, certo? Então eu coloquei no TG Cloud 1 porque é um computadorzinho em ambiente de data center, a internet dele não falha, tá? Então, às vezes a internet falha,
Então a internet do data center não falha, a internet de casa falha, né? Então o data center não falha, por isso que eu coloquei lá no TG Cloud. Quem quiser contratar no TG Cloud, vá até tgcloud.com.br. Ou se você tiver outro serviço aí de cloud computing qualquer, ou já tem servidor em data center, qualquer coisa que você tiver que você contratar que seja fácil de você usar, pode botar o robô para rodar lá dentro que é mais seguro. Tá? Então o que que eu fiz aqui, ó? A minha tela de configuração. Vocês estão vendo aqui seis gráficos, né? Eu coloquei uma trinca para rodar. Aqui, desse lado aqui direito, eu coloquei o robô dessa semana do Super Index, tá? Então eu coloquei a compra aqui em cima e a venda aqui embaixo. Aqui no meio eu coloquei o robô da semana passada, a compra em cima e a venda embaixo. E aqui na esquerda eu coloquei a compra de abril, né? As configurações lá de compra de abril. Então compra em cima e venda embaixo, tá? Se você pegar aqui, estamos aqui no Unibroker, essa configuração aqui da direita, eu peguei aqui do Unibroker, eu vim em calibrações, depois eu vim em contratos e mini contratos, certo? Então, eu vim aqui no calibrações do Unibroker, ó, unibroker.com.br, depois eu vim em contratos e mini contratos, peguei aqui a calibração, comprado 6,30,28,5 e vendido 9,30,35. Certo? Foi isso que eu peguei, isso aqui que eu estou vendo. Foi isso aqui que eu coloquei aqui nesse robozinho que vocês estão vendo aqui do lado. Tá? Então só para vocês verem como é que eu deixei a configuração. Essa configuração de abril aqui deu um puta prejuízo hoje de manhã. Acho que perdeu 500, 400 pontos, negócio assim. Mas não é a configuração que vocês estão operando aí pelo Unibroker, tá? Eu deixei aberto aqui, mas deu um puta de um prejuízo de manhã. E essa calibração aqui, que é a calibração que está no ar, deu um lucrinho aí mediano, para não dizer um lucrinho medíocre, deu uns 30, 40 pontos, coisa ridícula, tá? Mas não está no prejuízo, né? Deu uma operação só hoje, tá? Então esse lado aqui é de hoje, isso aqui é de abril, isso daqui foi da semana passada, aquela calibração que eu abortei no meio do caminho. Aí se não perguntar, pô, você não vai falar como é que faz? Vou falar. Eu estou mostrando aqui um pouquinho das configurações todas. Então, deixa eu voltar para cá. Vou colocar aqui o fundo branco, que acredito eu que seja muito mais fácil para vocês acompanharem daí quando o fundo está branco do que quando o fundo está preto, né? Certo? Então, temos aqui, eu estou operando com quatro gráficos na tela, só para vocês darem uma olhadinha, tá? Vou voltar aqui para o meu grafiquinho de um minuto. Vou puxar aqui esse TG Broker para cá, para ficar na mesma tela para todo mundo ver. E vou começar a minha operação. Então, o que eu vou fazer? Melhor, eu vou puxar para essa tela aqui, ó. Esse gráfico de 6 minutos aqui, tá? Então, a gente coloca aqui Index, né, ó, Super Index. Não vou nem calibrar, vou deixar ele na configuração padrão dele. Tá legal. Então a gente tem aqui um super index dentro de um gráfico de mini contrato. Podia ser uma acumulação estatística dentro de um gráfico de Petrobras, do diário, pode ser do intraday de 30 minutos, pode ser qualquer coisa. Tá? Não faz diferença aqui qual que é o gráfico. Só um parênteses. Pessoal, vocês estão mandando o código errado. O código dessa semana para participar do sorteio é TG Robô. TG Robô, não é TG Joy, tá? É TG Robô. Manda o código TG Robô pro e-mail suporte@tradergráfico.com.br ou pro Twitter. Ficar mandando o TG Joy, o Thiago não coloca na planilha do sorteio, tá? Então é TG underline Robô. Nossa, todo mundo tá mandando TG Joy, tem alguma coisa errada aí. Vamos lá. Pessoal, vocês estão vendo aí o que eu tô falando agora? Vocês estão vendo o que eu tô falando agora? Agora parece que o pessoal estava vendo aí o treinamento da semana passada.
deu um bug aqui no live stream. Eu tava transmitindo ao vivo aqui, tá gravado logo que eu transmiti, depois vai ficar o negócio. O código dessa semana não é TGJoy. É TG Robô. Percebi que tá travada aqui a conexão, tá todo mundo mandando TG Joy. O código dessa semana para participar do sorteio, eu vou sortear um trader gráfico Pro trimestral e vou sortear dois joysticks, tá? Os cinco joysticks lá e o código TGJoy era na semana passada. O dessa semana, o negócio travou aí, tá bom? Eu tava fazendo transmissão ao vivo aqui, mas não tava aparecendo para vocês aí. Então, o código correto é TG Robô. Ô, Thiago, pega o povo que mandou TG Joy agora e bota na planilha do sorteio aí. Tá bom? O pessoal que mandou TG Joy até agora, a partir de agora não vai mais funcionar, mas quem mandou TG Joy até agora, não precisa reenviar. O Thiago vai colocar na planilha quem mandou TG Joy. Para vocês poderem participar, não sem precisar ficar reenviando aí o negócio. Então, agora o streaming tá certo de novo. Eu tinha falado um monte de coisa para vocês aqui nesses 10 minutos aí de transmissão que ficou passando o vídeo antigo, né? Mas tudo bem. O que eu tava mostrando para vocês é o seguinte, eu tô operando aqui com quatro gráficos, tá? Tanto faz se eu vou operar com o mini contrato, com a Petrobras, com a Vale ou com qualquer coisa que seja. Eu vou mostrar para vocês como é que faz para configurar o robô sem Excel, tá? O robô nativo do Trader Gráfico. Toda semana o Trader Gráfico tem uma versão nova agora, então vocês vão lá no menu Ajuda a atualizar versão para garantir que vocês estão sempre na versão mais atual, tá? Fica lá no atualizar versão, porque as versões vão mudando com muitas funcionalidades legais, tá? Principalmente para quem tá no Trader Gráfico Pro que tem acesso ao robô. Eu mostrei para vocês também agora há pouco o meu robô que roda lá no TG Cloud, tá? tgcloud.com.br, quem quiser contratar um Claudinho, ou se você tem um outro Cloud, um serviço de Cloud aí que você já usa no data center, fica à vontade, pode usar em qualquer lugar. É que eu prefiro usar no data center, num Cloud Server, do que usar no, na internet de casa, mas ele funciona na internet de casa também sem problema nenhum, tá? Então, o que eu estou falando aqui? Aqui do lado direito, eu tenho a configuração do Super Index dessa semana, tá? Na compra no 6,30,28,5 e venda no 9,30,35. Deu uma vendinha aí pequenininha hoje, com lucrinho de 30 pontos. Aqui no meio, eu tenho a configuração da semana passada, que não deu operação nenhuma. O Super Trade eu não estou operando hoje, tá? Me deu uma luz para que não era para operar ele. Foi bom, porque ele ia perder mais de 1.000 pontos. Ainda bem que eu não estou operando. Eu botei no Twitter e no Facebook aí para vocês que não estava operando. E aqui eu tenho aquela configuração de abril, tá? O 13, 28, 29, 4, que eu gostava muito de operar na compra. E o 19, 26, 28, 7, que deu um puta no prejuízo hoje de manhã. Certo? Perdeu aí 300, 400 pontos hoje de manhã. Deu um puta no prejuízo animal, né? Então, esse daqui é o meu robozinho que está lá rodando no Cloud Server. Tá tudo configurado aqui dentro das telinhas. Ó, eu vou ensinar para vocês agora como é que configura isso daqui e o que que é mais legal da gente usar nas configurações. Então vamos lá. Como eu falei agora há pouco, o que eu vou mostrar aqui não é para mostrar um lucro ou um prejuízo, ou falar de mini contrato, ou falar de super índice. Não é. Tá, eu vou mostrar aqui como é que você liga o robô. Você pode ligar em qualquer estratégia. Pode ser acumulação estatística no gráfico da Petrobras diário, tá? Pode ser no índice de força relativa no gráfico da Vale de 30 minutos. Você liga o que você quiser no robô. Inclusive, cada gráfico que vocês estão vendo aqui, eu estou com quatro gráficos na tela. Cada gráfico desse daqui é um robô em potencial, tá? Você pode ter mais de um robô operando ao mesmo tempo no seu computador. O robô roda no computador onde você abriu o trader gráfico. Ele depende daquele computador e daquele gráfico ficar ligado. Se por algum motivo você fechar o gráfico, você fecha o robô. Certo? Então, vamos ver. Eu pedi para vocês mandarem separado, né, o e-mail com TG Robô no assunto, para quem quiser participar do sorteio, e mandar a pergunta num outro e-mail separado. Tá? Então, manda a pergunta num e-mail separado aí, coloca pergunta no título, alguma coisa assim. E manda o e-mail para participar do sorteio com o TG Robô no título. Quem quiser participar pelo Twitter, é só mandar o quadrado
TG robô para o Twitter, arroba trader gráfico. Vamos ver. Já tem uma pergunta aqui do Javan perguntando se é aconselhável operar robô e joystick ao mesmo tempo. Se você já estiver usando aquela planilha Excel, que eu não aconselho mais que use aquela planilha Excel, tá? Se você estiver usando a planilha Excel, você não deve fazer mais nada ao mesmo tempo com a planilha. Você deixa a planilha Excel rodando lá, qualquer coisa que você fizer junto com a planilha é um potencial perturbador de estratégia. Já o robô novo é o robô gráfico, né? Você pode deixar ele rodando ao mesmo tempo que você usa o joystick, a boleta normal e a boleta rápida que eu vou mostrar para vocês agora. Tá? Então, o robô gráfico pode operar com várias estratégias ao mesmo tempo. Não tem problema, tá bom, Javan? Aqui, tem umas dúvidas. Boa tarde, Carlos. Gostaria de saber se alguma das corretoras com as quais o trader gráfico funciona possui alguma facilidade na qual, a partir de determinado número de corretagens mensais, o software passa a ser gratuito. Ô Alex, não tem ainda não, tá? Não fechei contrato com nenhuma delas para elas comprarem o trader gráfico e darem para vocês. Isso daí elas até podem fazer, mas depende mais delas, tá? Se você tem uma corretora aí que você já trabalha, que está na nossa lista, você pode até pedir para ela pagar o seu trader gráfico. Aí ela vai me pagar aqui, para mim é indiferente. Mas não tem nada, nenhuma política pronta disso daí não, tá bom? Por enquanto ainda não. Carlos, você está usando o Super Index em uma calibração diferente da que está no NiBroker? Não e sim. Ou seja, eu estou usando o Super Index naquela calibração do NiBroker, que deu um lucrinho ridículo hoje, lá deu uns 30 pontos. Estou usando ele na calibração da semana passada e estou usando ele na calibração de abril também. Estou usando os três ao mesmo tempo. Tá? Na calibração de abril deu um puta prejuízo, não tá calibrado para abril, não está calibrado para hoje. Eu deixei aberto lá porque eu deixei rodando tudo ao mesmo tempo, que eu queria mostrar o robô para vocês as possibilidades, né? Também mandei um monte de ordem na boleta rápida hoje de manhã para testar, deu um puta no prejuízo também, tá arregaçando de prejuízo aqui o dia hoje. Mas tudo bem, daqui a pouco a gente vai mandar mais ordem, se pá dar mais prejuízo ainda, foda-se. Vamos lá. Aqui tem o pessoal querendo participar do sorteio. Mais sorteio. Pessoal, para participar do sorteio, manda no título o TG Robô, tá? Que vocês estão mandando aí o título como sorteio, não sei o que, não sei o que lá. E aí eu fico perdendo meu tempo aqui lendo e na verdade não precisava. Beleza. Então vamos lá. Outra pergunta do Javan aqui. Se o robô der compra e vendermos pelo joystick, o TG vai entender que não é mais para zerar posição? Não, Javan. Se o robô comprar e você vender pelo joystick, ele vai zerar a posição. Mas aí você tem que ver que o robô vai vender lá depois, daqui a pouco, né? Quando ele vender daqui a pouco, você vai ficar vendido. Entendeu? E aí a venda que você fez no joystick, depois você tem que comprar no joystick. Então, tem uma coisa que tem legal aqui, ó. Vou até mostrar com o meu roteador de hoje, ó. Isso aqui é tudo ordem de hoje, tá? Tem uma coluna nova aqui no roteador que é a origem. Então, a origem pode ser joystick, pode ser boleta rápida, pode ser robô TG e tem um filtro aqui em cima, ó. Boleta, boleta rápida, joystick, robô gráfico, robô Excel e home broker ou outros dispositivos. Você vem aqui, tá todos, né? Tá aparecendo tudo. Então vou ver o net do dia aqui, ó. Vou ver aqui, ó. WinM12, tá? Então eu falei pra você que deu um puta prejuízo aqui. Foi esse um monte de merda que eu fiz de manhã. Tá menos 118, tá? WinM12, todos os tipos de ordem. Se eu vier aqui e filtrar, por exemplo, boleta normal, ó, não tem nada. Se eu vier aqui e filtrar joystick, não tem nada executado, as ordens do joystick ficaram lá para trás. Se eu vier aqui colocar boleta rápida, ó, tem menos 57, que foi a hora que eu fiquei operando lá das 9 às 10 da manhã fazendo merda, tá? E se você colocar aqui, ó, robô gráfico, tá lá menos 61, que ele deu aquele lucro lá de 45 pontos, que foi essa segunda ordem aqui, que foi o super index calibradinho de hoje. Ó lá, ele dando porrada para cima aqui, ó. Deixa eu ver se ele vendeu. Não, não vendeu. Se ele tivesse vendido nessa porrada pra cima, ia aparecer uma ordem aqui pra gente. E aqui em cima tem aquele puta prejuízo lá da calibração de abril, que eu deixei rodando no robô junto. Tá? Entre as 10h48, das 10h10 até as 10h48 aqui, ó.
tem 300 pontos de, acho que tem 300 e poucos pontos de prejuízo, certo? Então, temos esses dois carinha aqui que são do robô. Então, já avanço. Se você estiver operando no robô e você selecionar aqui robô gráfico, você só vai ver as ordens do robô, você vai ver o que o robô está fazendo. Se você selecionar joystick, você vai ver joystick, só as ordens do joystick, boleta, por exemplo, e boleta rápida, só as ordens de boleta rápida, tá? O que é boleta rápida, né? Esse botãozinho aqui, ó, comprar a mercado, vende, vender a mercado. Então eu cliquei no vende, ele vai perguntar: você quer vender o M12-1 para o seu mercado? Sim. Aí, ó, vendi 360. Certo? Agora tá caindo, ó, tá melhorando minha posição aqui, né? Aí eu posso ou zerar a posição aqui embaixo ou comprar, né? Se eu tivesse várias vendas aí, eu podia vir aqui zerar a posição, ó. Você vem aqui zerar a posição, ele pergunta se você quer zerar a posição, fala que não dá para se fazer. Olha lá, ó. Ganhei 60 pontos aí na minha simulação, que beleza. Ele dando porrada para cima lá, continua caindo aí, né? Tá bom? Então, aqui é a boleta rápida. Porque é por aqui, ó. Você vende aqui e compra ali. Tá? Ou você zera a posição. Se tiver a posição aberta aqui, você clica zerar a posição, ele fecha a quantidade que tiver, né? Eu já vou explicar como é que configura essa boleta rápida. Tá? Então, dá para você fazer separado agora. Tipo, o seu controle diário, Javan, você consegue fazer separado. Na prática, se eu estou comprado no robô e eu vendo no joystick, eu vendo na boleta rápida, eu vou zerar a posição lá na corretora. Tá? Mas com esse filtro aqui você consegue separar o que você está fazendo do que o robô está fazendo, você pode operar tudo junto. Tá? É bem legal. Ou se você colocar aqui para ver todos, aí você vê o dia mesmo, tá? O seu day trade do dia aí como é que tá. Pode deixar quatro estratégias diferentes abertas. Pode deixar o TG mais lento. Olha, quatro estratégias eu não acho que deixa mais lento. Se você colocar 12 estratégias, aí o teu computador tem que ser bom, entendeu? Eu tava com 12 gráficos abertos agora há pouco com estratégia e com um monte de coisa e realmente estava mais lento. Tá? Que eu tô com um computador aqui 32 bits com 2 GB de memória RAM, esse aqui que eu faço os treinamentos, tô com 12 gráficos, ele realmente ficou mais lento. Com 4 ele tá operando normal. Não fede nem cheira 4. Tá? A não ser que você tenha um computador muito ruim, né? Tipo um netbook, alguma coisa assim. Aí você opera com um só e olha lá. Se não, com 4 opera legal. O Paulo quer saber qual que é a melhor opção para operar o robô, a Petro ou a Vale? Então, Paulo, aquela que estiver subindo, né? Vou colocar aqui umas estratégias para a gente testar. Este novo robô envia ordens quando o gráfico mostrar pré-compra ou só quando o candle fecha? O Augusto está perguntando. É em qualquer um dos dois, Augusto. Você pode deixar ele mandar com pré-compra ou quando fecha. Então vou começar a mostrar o robô aqui, ó. Você vem aqui no menu Estratégias, todo mundo está vendo aí? Menu Estratégias, aplicar estratégia. Certo? Aplicar estratégia. Você vai escolher aqui o estudo que você quer, ó. Super Index, para lá e para cá. Tá? Eu vou abrir outro estudo junto aqui, só para vocês terem uma ideia de como é que funciona as duas possibilidades. Então, eu vou abrir aqui acumulação estatística. 21. Vou abrir aqui embaixo, acumulação estatística 21. Vou até minimizar para ficar mais bonitinho. Vou vir aqui, ó, estratégias, aplicar estratégia. Certo? Se eu selecionar aqui acumulação estatística, ela só dá a confirmação do sinal no fechamento da barra. Então ela mostra lá pré-compra, pré-venda, não é para operar na pré-compra e na pré-venda. Por que que não é para operar na pré-compra e na pré-venda? Porque o estudo, a lógica do estudo, permite que essa pré-compra e essa pré-venda sejam desmontadas. Então ele pode aparecer uma pré-compra e daqui a pouco sumir a pré-compra. Certo? É por isso que é pré, tá? Ela pode aparecer e ela pode sumir. Para você operar só quando a barra fechar e aquela pré-compra virar uma compra definitiva, você vem aqui no Alarmes. Você liga aqui o alarme e você liga aqui o dispara na próxima barra. Ó, ele vai dar uma mensagem aqui que essa ação é válida apenas para os alarmes, tal, tal, tal. Então, dispara na próxima barra. O que quer dizer dispara na próxima barra? Quer dizer que quando você tiver a pré-compra ou a pré-venda, ele vai ignorar. Assim que a barra fechar e essa compra entrar em definitivo no seu gráfico, lá como compra ou venda, ele vai disparar a ordem.
tá? Então, não é complicado. Você tem que saber como é que funciona o seu estudo. A maioria esmagadora dos estudos precisa decidir disparar na próxima barra para operar no robô, tá? A maioria esmagadora. Por que eu digo a maioria esmagadora? Porque tem alguns que não precisam. Como qual? Como o super index. O super index dá pré-compra e pré-venda na hora real em que elas acontecem. Na verdade, eu acho que é o único que tem aí que faz isso, tá? Desses mais conhecidos, é o único que faz isso. Tem alguns que fazem isso também nos personalizados, mas são coisas pontuais. Desses que já vem embarcado no gráfico, que são famosos, que todo mundo usa, o Super Index é o único que não precisa disso. Ele não precisa do disparo na próxima barra. Assim que ele der um sinal lá, ele vai funcionar, tá bom? Então, você ligou o alarme aqui, selecionou o disparo na próxima barra, você vai habilitar aqui a operação automática. O que é a operação automática? É o robô, certo? É o robô. Clica aqui Config Pro. Aí você vai ter que preencher uns campinhos aqui, ó. Deixa eu dar um zoom aqui no campinho para vocês verem melhor. Certo? Estamos aqui na tela de estratégia. Deixa eu tomar um gole d'água. A configuração do robô é isso aqui, ó. Você que está acostumado ali botar uma estratégia dentro de um gráfico, o robô nada mais é do que esses quatro campinhos que vocês estão vendo aqui. Nome da estratégia. A minha estratégia vai ser teste. Certo? Teste. Vou colocar ali em maiúsculo que está feio assim. Teste. Treinamento. Teste e treinamento. Nome da estratégia. Envia a ordem para o mesmo ativo do gráfico. Então, eu estou vendo aqui no gráfico, ó, WinM12. Envia a ordem para o meu ativo do gráfico? Sim! Ou então você clica aqui, não. Vou mandar ordem no WindM12. O que é o WindM12? É o contratão, né? É o contrato cheio. Se você mandar ordem no WindM12, qual que é a quantidade da ordem que eu vou mandar, que o robô vai mandar? 5. Por que 5? Porque é o lote padrão dele. Agora você fala assim, não, quando der compra no mini contrato, eu vou comprar Petro 4. Certo? Vou comprar Petro 4. Quantidade da ordem tem que ser 100. Porque o mínimo é 100. Se você colocar 5 aqui, vai dar caquinha quando ele mandar. Ele vai mandar ordem, a ordem vai ser rejeitada. Se você colocar a quantidade inválida aqui. Tá? Então, Petro 4 é de 100 em 100. O WindM12 é de 5 em 5. Se você deixar aqui rodando no próprio WinM12, no mini contrato, vai de 1 em 1. Então, você pode botar 6, você pode botar 5, você pode botar 1, tanto faz. Tá? E aqui embaixo, aquilo que no Excel era o terror do pessoal, né? O Excel ele mandava sempre como preço exato a ordem, tá? O robô do Excel mandava sempre como preço exato. Você tinha que simular o ajuste no código-fonte da planilha, lá na macro da planilha, o que dava arrepio em muita gente, né? Tem que mexer lá no código-fonte da planilha. Agora não precisa mais. Você só clica aqui em preço ajustado e digita o valor do ajuste. No meu caso aqui, 50 pontos. Se você estiver operando no, na Petro 4, pode ser 0,50 centavos. Né? Então, 50 centavos é 0,50. Tá? Se estiver operando no, numa ação, você pode colocar 0,5 ou 0,05, se você quiser ajustar em 5 centavos. Tá? Eu vou lembrar para vocês aí que a Bovespa não aceita ordem a mercado por meio eletrônico. Tá bom, tem gente que fala que é ridículo, que devia aceitar, coisa do passado. Mas a verdade é que não aceita. Certo? Como ela não aceita, você precisa jogar uma ordem aí simulada a mercado. Como é que você vai simular uma ordem a mercado? Vou dar um exemplo aqui prático, ó. Ó, o livro de ofertas aqui do mini contrato. Certo? Vou diminuir um pouquinho para ficar mais fácil de ver aqui. Livro de ofertas, ó. Agora está 56.315. Tem um cara vendendo a 56.335. Então, se eu mandar uma ordem de compra a 56.320, ela vai parar aqui no livro, não vai executar. Certo? Se eu quiser que ela execute imediatamente, eu tenho que mandar ela no valor que esse cara aqui está vendendo. É isso que é ordem a mercado. A ordem não para aqui no livro de ofertas, ela entra direto como um negócio aqui em cima, tá? Para você fazer isso, você tem que usar o terminal da Bovespa lá, sabe? O terminal Mega. Como a gente não pode usar o terminal Mega daqui, só o operador profissional dentro de instituição financeira que pode usar, então a gente simula ordem a mercado. O que a gente faz? A gente pega esse 285 aqui, ó. Joga 50 pontos em cima disso, ó, 300, joga 50 pontos, vai dar 350.
350 vai pegar ordem aqui? Vai. Você vai mandar 350, tem um cara que é 295, vai ser executada a 295, tá? Ela executa sempre a melhor. A ordem que você manda, ela sempre executa no melhor preço para você. Então você pode mandar aqui, tá 56 mil. Se você mandar uma ordem para comprar 57 mil, ela vai executar 56.310, que é o preço do cara que está parado no livro. Ela não executa 57 mil, tá? Não executa. Ela executa sempre no preço melhor que tiver, tá? Então a melhor pechincha é a que vai sair negócio. Então você pode mandar simulada a ordem a mercado sem problema, porque na maioria esmagadora das vezes funciona e você manda uma ordem a mercado mesmo. Então eu boto aqui 50 pontos, que é um número em pontos para mini contrato que sempre funcionou, tá? Sempre operei com 50 pontos e nunca deixou de operar ordem. E aqui embaixo a grande pergunta, né? Você vai operar isso no robô? Sim ou não? Se você colocar não, ele vai abrir uma boleta para você já preenchida. A boleta é isso aqui, ó. A boleta é isso aqui. Então, se você colocar lá não, ele vai abrir para você essa boleta, certo? Só que ele já vai mostrar a boleta preenchida. No caso, a boleta já vai vir lá, ó, Win M12, quantidade 1. E o preço está 56.300, vai vir 56.350. É isso que vai vir o preço, tá? E aí esse botão vender já vai ficar apagado, vai ficar só o botão comprar. Se for uma ordem de compra que aparecer, ele vai aparecer a boleta vai ficar na tua frente aqui assim. Se você não clicar no botão, não executa, tá? É isso que é o não lá, do não quero robô, tá? Então quem quer primar por segurança, faz isso. Não conheço nenhuma alma viva que use isso aqui no não. Todo mundo clica no sim. Aí ele vai começar a te dar umas perguntas, ó. Quando você clicou no sim, ó, agora eu vou mostrar meu roteador aqui em cima que tá preto. O fundo dele tá preto, ó. Para ele vincular com o robô, ele tem que ficar vermelho. Se o fundo do roteador ficar preto, o robô tá desligado. Da mesma forma, se não tiver nada escrito aqui dentro do gráfico, fica umas letras em laranja aqui escrito que o gráfico tá ligado. Se não tiver nada escrito que o gráfico tá ligado, né, que o robô gráfico tá ligado, o robô não está ligado. Então, ó, primeira pergunta dele. Tem certeza que deseja ativar essa função? É altamente recomendável que esse computador fique 100% dedicado ao trader gráfico. O que quer dizer isso? Se você estiver vendo aí um programa de e-mail lá, o Outlook, super pesadão de e-mail, se você estiver operando com 4 ou 5 home broker aberto, se você estiver operando com outros 3 ou 4 software gráficos, se estiver colocando o AutoCAD junto, estiver vendo vídeo no YouTube, essas coisas vão atrapalhar a operação do gráfico. Tá? Então, use o mínimo possível de coisas junto com o gráfico. De preferência, coloque o trader gráfico num computador só para ele, onde ele opere sozinho, não tem mais nada rodando. Porque aí nunca vai dar problema. Vamos supor, o teu Outlook trava e você precisa reiniciar o computador, o robô que estava ligado lá vai ser reiniciado junto, vai ter que configurar tudo de novo. Tá? Embora dá para salvar no layout essas configurações aqui, sempre que você abrir um layout, tem que abrir a estratégia e ativar o robô na mão, porque o robô não abre ativo. Tá? Quando você abrir um layout de robô, isso é importante, ele sempre abre desligado, porque senão você pode abrir um layout e o layout começar a mandar ordem, né? E você às vezes não estava nem querendo naquele tempo gráfico, queria estudar um pouco ainda. Então, quando você abre um layout, ele vem sempre desligado, tá? Então, se você tiver que reiniciar o computador por causa de alguma outra aplicação, você vai estragar a sua estratégia do robô. Então, eu vou clicar em sim. Beleza. Próxima pergunta. Você está prestes a ativar o robô para envio automático de ordens para o pregão eletrônico. Isso aqui está te falando. Se mal configurada, essa função pode acarretar em prejuízos. Também está te informando. Tem certeza que deseja ativar o robô agora? Sim. Beleza. Terceira pergunta. Agora é só um aviso, né? Atenção. O seu robô será ativo assim que você clicar no botão ver no gráfico. Esse botão amarelo aqui embaixo, ó. Isso quer dizer que o que eu estou fazendo agora não ativa o robô, tá? Eu vou clicar em todas as perguntas dele, vou dar um OK e o robô não vai ativar. O robô só vai ativar quando eu clicar aqui no botão amarelo ver no gráfico. Depois de tudo configurado, ele só ativa quando eu clicar aqui, tá? Então é isso que ele está falando. E por último, ele pergunta se eu quero ver a ajuda do robô. Ele vem no padrão não aqui, porque isso aqui ele vai abrir uma página da internet. Se eu clicar no sim, ó, ele abre aqui uma página da internet. Olha, abriu uma página da internet aqui com a ajuda do robô. Então, essa telinha aqui que vocês estão vendo, ó, tá vendo? Operação automática,
o teste aqui, ó, explicando como é que funciona, tal. Certo? Então isso aqui não interessa. Deu tudo beleza? Tá, isso foi quando eu cliquei no sim. Agora eu vou vir aqui e vou dar um ok. Aí ele vai perguntar: o roteador ficou vermelho? Aí você vai olhar o seu roteador aqui. Tá? O meu roteador aqui é de teste, por isso que ele não fica vermelho. O seu roteador vai ficar assim, ó. O seu roteador ficou vermelho? Olha o roteador como é que vai ficar, ó. Certo? Então ele está querendo saber: o seu roteador ficou vermelho? Você vai colocar sim, o roteador ficou vermelho. Então, você vai vir aqui agora. Ó, tela de estratégia já está belezinha. O roteador ficou vermelho. Eu vou vir aqui e vou clicar no ver no gráfico. Quando eu fizer isso, ele vai aí sim me mandar a mensagem em definitivo da ativação do robô. Tá? Então, tá aparecendo muita coisa porque eu estou indo muito devagar. Você vai configurar quatro campos, dá um monte de ok lá nas mensagens que vão aparecer, clicar pelo botãozinho ok para fechar aquela telinha e vai clicar em ver no gráfico. Ó, enquanto o robô operação automática estiver ativo, não será possível trocar o ativo barra tempo gráfico. Ou seja, eu estou no IM12 de 6 minutos. Eu não consigo, desse gráfico aqui, trocar pro Petrobras, por exemplo. Eu não consigo trocar pro gráfico diário. Eu não consigo trocar pro gráfico de 7 minutos. Para eu trocar, eu tenho que desativar o robô. Então, deseja continuar e ativar o robô? Sim. Olha que legal, ó. Olha o que apareceu escrito aqui dentro em laranja, ó. Auto de automático, teste treinamento. Tá? Deixa eu dar um zoom aqui para tentar pegar uma área em branco aqui para a gente ver melhor o que está escrito lá dentro. Ó, teste treinamento. Ativo, mesmo do gráfico. Então, deixa eu dar um zoom aqui nessa parte para vocês verem melhor o que que aparece. Se não aparecer esse auto aqui, ó, essa parte em laranja dentro do gráfico de preço, e se o seu roteador não ficar vermelho, será que meu roteador vermelho, certo? O fundo vermelho. Se o roteador não ficar vermelho e se não aparecer aqui essa parte em laranja, não está ligado o robô. Bem simples, tá bom? Ele só está ligado quando o roteador está vermelho e está esse texto escrito dentro do gráfico: autoteste e treinamento. Esse robô funciona ao mesmo tempo que a planilha robô, e que o joystick, e que a boleta rápida, e que a boleta normal, e que qualquer outra coisa que você quiser fazer. Dá para fazer tudo ao mesmo tempo. Tá? O que você não consegue fazer aqui é trocar de papel. Então, ó, vamos lá, o que está se falando aqui, ó. Ativo mesmo do gráfico. Vira-mão, não. Essa vira-mão aqui vocês não têm a opção de configurar. É sempre não. Tá? É sempre não. Está operando comprado, meu robô. Onde é que eu vejo que está operando comprado o robô? Lá na estratégia. Então, você ligou a estratégia. Ó, quando você abriu a estratégia, está aqui, ó, operar comprado. Então, é por isso que eu estou operando comprado. Se eu colocar aqui operar vendido, aqui dentro muda para operando vendido. Olha lá. Ó. Operar vendido, tá vendo? Ó, mudou para operando vendido lá, porque eu mudei a estratégia. Então, o Super Index, por exemplo, a gente opera com dois gráficos. Tá? Um operando comprado, outro operando vendido, porque eles são. Ele dá sinais diferentes de compra e venda. Quantidade 1. Certo? Vira a mão não, pelo vendido. Quantidade 1. Coloquei lá agora há pouco. Coloquei lá, falei 5, 100. Você tem que colocar a quantidade certa aqui, senão a ordem vai ser rejeitada. Tipo de ordem: simula mercado. Tá vendo? É importante aqui, ó. Simula mercado. Não é ordem a mercado nativa, porque não existe ordem a mercado nativa nesse nosso mercadinho. Então é simula mercado. Tá? Com ajuste absoluto de 50 pontos. Tá? Eu coloco o cifrão aqui para você saber que não é percentual o ajuste. O ajuste é absoluto, em grana ou pontos. Automação. Envio automático necessita do roteador com senhas. Ou seja, o roteador precisa estar vermelho. Se o roteador não estiver vermelho, não está funcionando. Para o roteador ficar vermelho, você tem que vir aqui na boleta de ordens, ó. Você clica lá na boleta de ordem. Você clica aqui na boleta de ordem e vai abrir uma boleta. Certo? Essa boleta tem aqui, ó, assinatura digital e o campo para você digitar a senha. Então, você tem que digitar a senha aqui dentro e tem que clicar nesse flag aqui, assinatura digital. Aí vai estar ativo o teu robô. Se você não fizer isso, ele não fica vermelho.
tá? Não fica vermelho. Então, vamos lá que agora eu acho que tem um monte de pergunta já para responder, né? Deixa eu ver aqui. Pessoal que tá mandando e-mail aí sem o código promocional, não participa, tá? Código promocional para você participar do sorteio é quadrado TG underline robô. Tem que mandar no título do e-mail. Ou manda no Twitter. Então vamos lá. Achei aqui, tem um monte de dúvida no Twitter hoje. O Evandro está perguntando se o software funciona com a corretora Spinelli. Não, não funciona, Evandro. A corretora precisa liberar o trader gráfico para funcionar lá dentro. A Spinelli, eu nem sei se ela tem o software que a gente usa, tá? Se ela tiver, ela tem que liberar o trader gráfico para rotear a ordem. Aí você precisa perguntar para ela se ela tem lá o software que faz o roteamento. E se ela quiser liberar, por mim, é ótimo. Aqui eu já vou estar fazendo mais uma pergunta. É viável combinar duas calibragens de super trade diferentes numa mesma estratégia? Ah, Javan, o mesmo estudo, eu acho que não é legal você fazer a calibração, né, do mesmo estudo. Não sei, não acho legal você calibrar duas vezes o mesmo estudo e cruzar o mesmo estudo. Eu acho que você vai perder tempo só. Se você cruzar dois estudos diferentes, sim, mas o mesmo estudo, eu acho que você vai perder tempo. O TG tem ferramenta para cálculo e preenchimento da DARF de imposto de renda? Não, não tem ferramenta para preenchimento da DARF. Tem para cálculo, né? Para calcular o imposto de renda, você usa aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Você usa aqui na carteira, né? Ó, carteira, acompanhar carteira. Você lança as suas operações de compra e venda aqui dentro. Deixa eu diminuir a carteira aqui, pra caber na telinha. Tem até a carteira aqui, você lança suas operações aqui dentro. E aqui você tem o imposto de renda a ser recolhido, tá, Javan? Então é sempre o do mês passado que você recolhe esse mês, né? Então você. Aí a DARF. Esse negócio de preencher DARF é coisa do passado, né, cara? Agora você paga pelo Bankline. Entra lá no seu banco e paga. Não tem mais que preencher DARF, não. Inclusive, todo ano que eu faço meu imposto de renda, o governo me descola uma DARF que eu não paguei do ano anterior e manda eu pagar aí 600, 700, 1.000, R$ 2.000 de esquecimentos, né? Daí eu pago lá direto no Bankline, como você faz todo mês com as suas DARFs aí. Vamos lá. Uma pergunta aqui do Carlos Rabelo. Posso estar com duas telas, um só no mini e outro no índice cheio? Em cada tela posso estar com um joy e no total dois joy? Não, na verdade é o seguinte, ó, o joystick não precisa, é independente de tela, tá? Você operar com o joystick é independente de você ter um gráfico ou dois gráficos abertos. Deixa eu limpar aqui minha área. Deu vendas? Agora não deu, né? Deixa eu ver. Não, tá na mesma ainda. Tá, então o joystick ele independe do que você vai fazer. Eu vou mostrar daqui a pouco a operação com a configuração nova do joystick, mas você pode configurar agora na nova versão do roteador. Eu repito, vai entrar no ar para vocês. Amanhã, terça-feira ou quarta-feira, para quem estiver vendo o negócio gravado, eu estou falando aí do dia 22 ou 23 de maio de 2012, tá? Ele vai entrar, você vai poder configurar até 5 papéis no joystick ou boleta rápida, a mesma configuração, tá? Joystick e boleta rápida, aquela que eu ganhei 60 pontos agora há pouco, é a mesma configuração. Então você vai poder configurar até 5 papéis. Lembra que a versão de lançamento do joystick era um papel só que funcionava, agora já são cinco. E tá super bonitinho também para você trocar a operação pelo joystick. Tá? E você pode operar junto com duas telas, uma no mini e outra no índice cheio, normal.
Tá? Inclusive, se você quiser fazer o robô duplicar as ordens, né? Opera a mesma estratégia, dois gráficos espelhados, um mandando ordem no mini, outro mandando ordem no cheio, dá para fazer. Eu acho besteira, eu acho que é mais fácil você mandar só no cheio, porque o mini é 25 vezes menos, né? Então, um mini contrato, um lote mínimo de mini contrato, que é um mini contrato, é financeiramente 25 vezes menor do que um lote mínimo de índice cheio, certo? Que é de 5 contratos cheios. Essa tela aqui tá mais bonita para deixar parada aqui enquanto eu falo. Ele já teve um triangulinho, bateu lá, voltou, que legal. Olha o outro triangulinho aqui que bateu, voltou, né? Aí a gente vendeu aqui em cima quando deu aquela porrada, ganhamos 60 pontos até aqui. Então, viu, Carlos? É esse negócio aí. O joystick pode operar junto, você pode operar com até 5 ativos no mesmo joystick ou boleta rápida, ao mesmo tempo que você estiver operando nos seus gráficos de robô. Tá? Então pode fazer sim. É que o joystick é independente de gráfico, tá? Já vamos falar que vai falar, vai conversar amanhã. Paulo mandando pergunta. Estou operando a opção de Petro F19 e vale F38. Posso usar o calibrar e usar a melhor calibração passada pelo TG? Ah, pode, mas para operar a opção, Paulo, você tem que fazer aquele negócio que eu falei em alguns vídeos que tem lá no TraderNauta. Você calibra dia a dia. Então você vai fazer a calibração assim, ó. Você vem aqui, estratégia, abre a estratégia, certo? Antes de você colocar aqui a calibração, aqui tem uma novidade também, ó. Triângulo como fazendo parte do módulo de estratégia. Isso aqui vai dar o que falar quando eu soltar, hein? Estou trabalhando nisso agora. Quando você colocar aqui a calibração, você vai ter que escolher aqui data inicial e data final e vai ter que fazer um dia após dia, ó. Então você vai fazer o seguinte: estamos no dia 21, né? Semana passada, dia 18. Então você vai fazer uma calibração para o dia 18. Data inicial, data final, dia 18. Aí você vai calibrar. Você clica aí no calibrar e calibra. Certo? Vai aparecer a telinha de calibração e você vai calibrar. Tá? Depois que terminar, você vai pegar o resultado, vai salvar no Excel lá, salva de alguma forma. Depois você vai refazer a calibração para o dia 17. Aí você vai refazer a calibração para o dia 16. Você vai fazer 5 vezes a calibração para os últimos 5 dias. E aí você vê quais são os parâmetros perenes, né? Ou seja, quais são aqueles parâmetros que melhor funcionam em todos os dias. E aí você vai usar esse parâmetro para fazer a sua operação de hoje, tá? É assim que funciona a calibração das opções. Você faz dia após dia, durante 5 dias, pega os melhores e usa. Que é o que a gente faz quando coloca a calibração do Super Day Trade de opções no ar, lá na tela do NeBroker, tá? Essa que é a metodologia que a gente faz. Mas se você quiser ampliar, por exemplo, o range de calibração, a gente faz de 2 até 12, né? Os parâmetros. De dois períodos até 12. Tem gente que gosta de fazer até 49, 50. Aí você pode fazer você mesmo a sua calibração e usar outro tipo de período. Vocês estão vendo aí quando eu faço com o Super Index que o negócio funciona, né? A gente calibra sempre a última semana e fica usando hoje. E a probabilidade de dar certo, estou usando. Eu botei a calibração para rodar no gráfico aí de abril do Super Index, deu um puta num prejuízo. Coloquei a calibração que está no NeBroker para usar hoje, atual, deu um lucrinho, né? Um lucrinho chinfrim, mas foi um lucrinho, né? Então você fazer a calibração funciona, tá? Já vou falando, o backtest não está zerando a posição no day trade. Eu sei, na venda. É, eu sei. Eu peguei teu e-mail aqui, Javan. Fica tranquilo, eu vou ver esse negócio aí. Tem como configurar o robô para operar virando a mão? Então, Augusto, na versão DMA, eu tinha essa configuração. Agora, é o seguinte. Eu tirei essa configuração do virando a mão na versão própria, que é o seguinte. O virar a mão, ele confunde. Ele confunde, porque você pode estar operando day trade, você pode estar operando na posição. Se você estiver operando na posição, você tem que, no primeiro dia que você usa o virar a mão. No segundo dia, você já tem que dobrar a posição e tirar o virar a mão. Então, para virar a mão, você não pode ligar o virar a mão. Então, ele confunde. É muito passível de erro.
Tá? Então, o que que eu sugiro que você faça para operar virando a mão? Você manda a primeira ordem pela boleta normal e programa a estratégia para comprar e vender numa quantidade dobrada. Então, a primeira ordem você faz manual, na quantidade certa que você vai ficar posicionado, e aí bota a estratégia do robô para ficar comprando e vendendo dobrado. Tá? Então, se fosse no mini contrato, seria isso aqui, ó. Você abre aqui o configurar, em vez de colocar um aqui para operar, você vai colocar dois. Você manda uma ordem de um e deixa dois aqui na quantidade. Então, quando ele comprar, quando ele vender, por exemplo, ele vai vender dois. Ele vai zerar aquele primeiro que você tinha comprado e vai ficar um vendido. Quando ele comprar, ele vai comprar dois. Então, ele vai zerar o vendido e vai abrir um comprado. Era isso que eu estava fazendo a semana passada no Super Trade. Tá? No Super Trade, semana passada, eu fiz isso. A primeira ordem eu mandei na mão e deixei ele configurado num gráfico só, porque compra e venda dá no mesmo sinal, né? A venda do sair da compra é a mesma do entrar vendido. Então, dava para fazer assim. Opa! Tô dando mais uma porradinha para baixo, para cima, hein? A gente vai fazer aqui. Win M12. Vender na boleta rápida. Vendi. 510. Subiu muito. Tem um ponto de pivô aqui em cima. O ponto de pivô tá no 1530. Então, agora eu tô vendido em menos 1 na boleta rápida. Tá? Eu cliquei aqui no venda, ó. Vender a mercado. Aí se eu quiser sair, eu posso clicar no compra, porque tá menos 1. Se eu ficar menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, para sair rápido, eu posso clicar no zerar posição aqui embaixo. Certo? Eu posso clicar no zerar posição aqui embaixo para sair rápido. Ou se eu quiser, agora sim eu vou abrir meu joystick aqui para vocês, ó. Eu vou apertar aqui o botãozinho para esquerda ou para direita. Olha que bonitinho. É, dessa vez a minha vendinha aí deu caquinha. Tá subindo. Vamos lá, né? Paciência é uma virtude. Ó, vou abrir aqui o joystick. Olha que legal. Agora tem cinco papéis para a gente operar. Ó, tô no IM12. Aí eu posso ir mudando com o joystick pro lado aqui. Ó, vale 5, mudei. PDG, OGX, Petrobras. Olha que legal. E voltei pro Win. WinM. Tá? Então, vou sair aqui desse negócio. Vocês estão aí? Estão, né? Então, ó. Ele aparece a minha posição aqui embaixo. Tá? Quando você abre a telinha do joystick, ele aparece aqui, ó. Eu tô vendido no 55.980. Olha que bonitinho, ó. Tá caindo. Deu certo. Né? Então, o que que você faz? Tá caindo, você vem aqui, seleciona lá o IM12. Aí você clica aqui em comprar, que agora subiu de novo um pouquinho, né? 490. Se eu comprar, eu tô vendendo no 510. Achei que ele tava caindo mais. Se ele cair mais, a gente zera a posição. Ó, 505. Tem que ver aqui, ó, tá 510. Certo? Como é que funciona a gíria aí? Ó, tô na boleta rápida. Então, eu selecionei a tela aqui. Quantidade 1, compra e venda, certo? Ó, eu cliquei no venda para vender. A quantidade 1 que está aqui em cima. E eu posso clicar no zerar a posição para sair. Ou posso clicar no compra para sair. Opa, deu uma porrada para baixo, porrada para cima, porrada para baixo, porrada para cima. Agora está 540 para sair. Aqui tem um ponto de pivô. Aqui não está vendo essa linhazinha aqui, é um ponto de pivô. Ó. No 533. Então, é uma resistência natural aí do gráfico. Bom, deixa eu ver aqui o que eu estava fazendo. Eu vou mostrar para vocês como é que você configura essa boleta rápida. Então você vai fazer o seguinte, você vai vir aqui na partinha do joystick, ó, clica no joystick aqui, clica em configurações. Agora tem cinco papéis aqui dentro. Então esses cinco, quando você pega aí o teu joystick,
Ó, vou colocar para o lado. Aparecer aqui dentro, ó. Peraí que ele não vai deixar aparecer. Isso daqui aparecendo. Vai aparecer aqui dentro, vocês estão vendo aí? O IM12 vale, Petrobras, o registro daqueles que estão lá. Então, se eu colocar aqui, ó, o IM12 e começar a apertar para baixo, eu vendi no 510. Estou me ferrando, né? Então, vou colocar aqui no 500 para zerar. Eu vou dar uma compra no 500. Mandei uma compra pelo joystick. Então, quer ver como é que vai aparecer agora aqui para mim? Ó. Origem joystick, tem uma compra, então vou colocar aqui joystick, ó. Essa lentidão aqui tá engasgando a minha internet. Voltei. Todo mundo bem aí? A internet deu uma engasgada forte aqui. Os problemas de usar a internet que não é de data center, certo? Então vamos lá. Eu mandei uma ordem aqui para zerar no 500 no joystick. Então aparece aqui, origem joystick. Eu tinha vendido na boleta rápida, que é daquela telinha lá. Aparece aqui, boleta rápida. Eu mandei o preço de 1.460, porque ele manda a mercado, certo? Deixa eu ver se foi. Não, não foi. Então tá no 530. Eu mandei no 500. Se ele cair mais um pouco aí, ó. Nem tá aparecendo aqui o 500 ainda. Se ele cair mais um pouco aí, ele zera aquele negócio que eu mandei. Tá aqui, ó. Menos um aberto. Mínima 1525. Então é isso. Deixa eu continuar lendo minhas perguntas aqui. Agora que eu voltei, né? Mais uma do Augusto aqui. No caso da acumulação estatística, o robô envia a ordem a mercado ou a preço definido? Então, você que define, né, Augusto? Eu mandei lá, mostrei as telas agora há pouco. Você que escolhe se o robô vai operar a mercado ou vai operar simulando o mercado lá ou vai operar no preço exato. Tá? É uma definição sua. Você pode escolher. Ô Francisco, esse negócio que você está perguntando aqui é aquilo lá que você me mandou do problema lá. Tá, eu não vou fazer aqui porque não vai funcionar. Depois eu vou te mando, depois eu te respondo aquele teu e-mail. Carlos está perguntando se roda no Linux. Não, roda só no Windows. O Evandro está perguntando se o robô funciona no período de teste. Sim, não vai funcionar para sempre no período de teste, mas por enquanto está funcionando. Tá? Como é lançamento, no período de teste está funcionando o robô. Depois, em breve, ele continuará funcionando, mas com funcionalidades limitadas, né? Ou seja, ele não vai executar a ordem, ele vai só abrir para você a boleta. Mas por enquanto ele está funcionando normal no período de teste, para você poder testar, tá? Para conhecer melhor o robô, conhecer melhor as funcionalidades, todas essas coisas. O Augusto está perguntando se para operar vira na mão tem que ligar dois gráficos ao mesmo ativo. Não. Não, não, não. Se você fizer isso, você pode até fazer isso no primeiro dia, digamos assim. Tá? Você pode até fazer isso no primeiro dia. Mas eu não recomendo que você faça isso porque você pode criar fila de envio de ordem. Então, você não, em vez de você mandar uma ordem só com duas quantidades lá dentro, e você executar aquela ordem uma vez só, você vai mandar duas ordens separadas que elas vão entrar em lugares diferentes na fila de execução, né? Então, esqueci de falar uma coisa. Tá vendo esse C1 mais aqui, ó? Como eu tô com uma ordem de compra aberta, quando eu vou pro Net do dia agora, aparece para mim aqui que eu tenho uma ordenzinha de compra na pedra. Certo? Aparece aqui, ó. Tô vendido em 1, certo? Menos 1 aberto e uma ordem de o C1 mais tem uma ordem de compra na pedra. Então, se eu zerar o meu dia,
eu vai ficar zerado aqui, mas vai ficar aparecendo esse C1 mais, para você não esquecer que você tem uma compra na pedra lá. Que eu várias vezes já esqueci que eu tinha compra na pedra, né? E me dei mal, porque aí você vai almoçar, você sai de casa, vai no shopping, vai não sei o quê, quando você volta tem umas ordens executadas lá, tão puta no prejuízo. Tá? Porque você zera o dia lá e esquece que tinha uma ordem aberta na pedra. Então agora vai ficar esse C1 mais aqui, se você mandar uma ordem de venda. Quer ver, ó? Vou mandar uma ordem de venda lá em cima. Eu tô com o meu joystick aqui. Vou mandar uma ordem de venda lá no 700. Mandei uma ordem de venda lá no 700. Ó, tem um V1 menos aqui, ó. Então tem uma ordem de venda no 700, tem uma ordem de compra no 500. Tá, tem as duas aí. Eu tô vendido em um. Né, que eu falei para vocês, se você quiser configurar essa boleta rápida, você vem aqui no joystickinho, clica em configurações. Vai aparecer os cinco papéis que você pode configurar. Aí você coloca aqui o papel, quantidade e o ajuste que você quer fazer a configuração. Tá, ó. Então eu coloquei aqui Petro, Vale, OGX e PDG, né? Então quando eu vou para a direita aqui, ó, para a esquerda, ele fica passando lá dentro, tá vendo, ó? PDG, OGX, Petro, o item posição aparece a posição aqui dentro. E quanto é que está em tempo real a minha posição? Se eu mudar isso daqui, então por exemplo, eu vou tirar a PDG, vou colocar CCR, tá? Só para vocês verem como é que funciona. Tudo com lote padrão, né? Vou dar um OK. Quando eu der agora pro ladinho aqui no joystick, ó, quem apareceu aqui, ó? CCR3 com o login da CCR. Tá vendo? A quantidade 100, quantidade 100, quantidade 1. Tá? Então, vai aparecer tanto na boleta rápida como no joystick para essa configuração que você faz aqui. Então, mesmo que você não tenha um joystick ligado no seu computador, você pode configurar os 5 papéis que você quer operar. Se você quiser operar só um, a boleta vai aparecer um só. Tá? Se você quiser operar mais de um, você configura aqui. Tá? Lembrando que essa configuração vai ficar disponível a partir de amanhã ou de quarta-feira. Não está ainda no computador de vocês. O computador de vocês só tem um papel. Tá? Por enquanto. Então, vou continuar lendo minhas perguntas aqui. Aí, quem quiser mandar. Ó, o código para participar da promoção é esse daí, que está na tela. TG robô, certo? Como é que tá o meu robô lá? Sem ordens novas. E o meu robô aqui tá até ligado, né? Ó, tem um robô ligado aqui, mas também tá. Não mandou ordem nenhuma, não. O Denis quer saber como é que coloca um alarme sem robô no rompimento de uma linha horizontal. É aqui, ó. Você vai fazer o seguinte, vou botar um alarme na no a linha horizontal é um preço, certo? Então, vou botar um alarme no preço, você vem aqui, ó, estudos, alarme de média móvel e preço. Então, você vai colocar aqui, ó, status do alarme, né, desligado. Você vai colocar disparar quando o preço for maior ou menor do que seleciona preço aqui. E aí você vai colocar qual que é o papel. Então, vamos fazer assim, ó. A gente tem lá o 56.535 no IM12. 56.535 é um suporte. Então eu vou colocar para ele me disparar um alarme. Esse alarme vai ser aqui um barulhinho do Windows. Ó. Tá? Então vou ligar aqui o alarme. E. Beleza, liguei o alarme aqui dentro do meu gráfico. Eu liguei o alarme errado, né? Eu liguei quando for maior do que 535. Ó. Queria ligar quando fosse menor do que 535. Mas aparece escrito aqui dentro, ó, o alarme que você ligou. Alarme maior do que 535, que é a linha horizontal, tá? Aparece uma notinha musical se estiver armado e duas se estiver disparado. No caso aqui, maior que 535 é quanto está agora, né? Então ele está disparado, tem duas notinhas musicais. E ele já tocou o sonzinho dele aí. Tá, então é assim que funciona.
Augusto falando que o áudio e o vídeo estão travando. Eles estavam travando agora há pouco. Agora deve ter melhorado. Muito bem. Ah, tem uma dúvida. O pessoal querendo saber como é que está o negócio da XP Corretora para integrar com o trader gráfico. A gente só está esperando a resposta deles, tá, Leandro? A gente já conversou com o pessoal lá, eles estavam fazendo a integração de tecnologia. Isso daí demora muito a configurar direitinho e tal, a gente só está esperando a resposta deles. Assim que eles liberarem lá, a gente coloca dentro do trader gráfico. Ah, uma pergunta interessante aqui do Wilker. Caro Carlos Martins, há a possibilidade de desenvolver a própria estratégia e operá-la pelo robô? Sim, claro, essa parte mais legal, né? Você vai desenvolver pelo estudo personalizado. Você vem aqui, ó, estudos personalizados, editar estudos. Você vai criar o seu estudo personalizado. Todo esse monte de estudo doido aqui foi o que fiz, ó. Então você faz um estudo aqui xarope que você pensou, certo? Eu nem sei o que esse estudo aqui fazia, faz tempo que ele tá aqui. Tem uma lógica aqui. Aí você faz um estudo, grava ele ali, coloca uma regra de compra e venda, tá? Estudinho personalizado. E aí você vai vir aqui selecionar o seu estudo, estudos pessoais, vai ficar aqui na categoria pessoais, ó. Aí você seleciona o seu estudo, tipo esse estudo doido aqui. Aqui ele vai traçar alguma coisa aqui dentro do gráfico, ó. Assim que ele traçar, tudo que eu tô vendo é uma puta de uma conta pesada que ele tá fazendo aqui. Ele tá traçando, tá desenhando, ó, desenhou. Colocou aqui, eu tô umas loucuras aqui. Aí eu vou ligar aqui na estratégia, tudo que eu desenvolvi. Aqui, ó. Compra e venda. E aí eu ligo aqui a operação automática em cima dessa compra e dessa venda. Certo? Vou colocar aqui, ó, X1 quantidade 50 preço ajustado. Sim. Essa porra bater 700, eu vou vender lá na minha ordem que tá vendida, tá na pedra. Beleza. Aí eu vou vir aqui e vou clicar no ver no gráfico. Vai aparecer a minha mensaginha. Eu vou dar um sim. E apareceu aqui a parte do robô dentro do gráfico. Então foi um estudo que eu criei, tá ligado no robô. Aí é o seguinte, como você criou o estudo, você tem que saber se dispara na próxima barra ou não, né? Aí é você que vai controlar a lógica do estudo, tá? Então, o Super Index não precisa disparar na próxima barra. Todos os outros dos super sinais precisam. Quando você faz o estudo, você decide se ele vai disparar na hora que der o sinal ou se ele precisa fechar a barra, tá? Aí a tua lógica que vai funcionar. Mas o grande divertido do robô é você conseguir programar o que der na telha, né? Qualquer coisa que passar pela sua cabeça e colocar a tua lógica pra rodar e não só ficar comprando as minhas, tá? Tem bastante gente que usa as minhas lógicas, eu fico super agradecido por causa disso, eu fico honrado que vocês gostam das coisas que eu faço, mas tem muita gente também que cria suas próprias lógicas e opera seus próprios estudos, e eu acho que esse é o objetivo principal do robô. Certo? Então, vamos ver aqui, coração. 4:10. Deixa eu ver se tem mais perguntas. Bom, eu acabei de mostrar tudo. Acabei de mostrar tudo o que eu queria. E eu vou proceder agora com o sorteio. Então, vamos lá. Ô, Thiago.
Sorteia, filho. Vamos lá. Primeiro, eu vou sortear o Trader Gráfico Pro trimestral. Tá? Então, primeiro eu vou sortear o Trader Gráfico Pro trimestral com o robô. Certo? Então, você vai ganhar um Trader Gráfico, o sorteado vai ganhar um Trader Gráfico Pro com o robô. Depois, eu vou sortear dois joysticks. Ok? Então, já pedi aí pro meu querido amigo Thiago realizar o sorteio. Sorteia o Pro e sorteia na sequência dois joysticks. Enquanto isso, acho que tem mais uma pergunta que está chegando aqui. O Wilker, o pessoal tá dizendo aqui que não tá com problema, tá conseguindo ver legal. Opa! Acho que executou minha ordem, hein? Peraí. Nova ordem. Executou minha ordem. Cadê meu mouse, meu Deus? Aqui está meu mouse. Então, olha lá, ó. WinM12 executou. 2 horas para ganhar 10 pontos. Aí saiu daqui o C mais 1, né? A mais 1 e ficou a menos. Aquela do 700, lembra que não vendeu? Ele foi até o 600 e... Cacetá, 695 ele foi. Putz, ele foi até o 695. Por 5 pontos não vendeu aqui no... No 700, ele ganha 200 pontos. Bom, beleza, vou cancelar. Vou clicar aqui. Cancelar. Cancelar essa ordem aqui. Aí, ó. Vamos ver. Boleta. Tem duas canceladas aqui que foi feita pela boleta. Boleta rápida. Puta, tem um monte de ordem aqui na boleta rápida. Vamos ver aqui, ó. Ó, pela boleta rápida tá menos 1, tá vendo? Por que que tá menos 1? Porque eu zerei pelo joystick. Ó, e joystick vai estar tá mais 1, tá vendo? No 500. Robô gráfico, menos aquelas duas ordens de robô que tava lá desde o começo mesmo. Isso, ó, robô Excel não tem nada e home broker não tem nada. Percebe quando você muda aqui a origem, ele muda em volta para você perceber que você está filtrado, né? Então tá sempre colorido quando você está com a origem filtrada. Se você colocar no todos aqui fica cinza normal, tá? Então vai, Thiago, sorteia aí, meu filho. Alexandre, Alexander Andrade da Silva. Então, lá, Alexander Andrade da Silva foi quem ganhou o Pro, tá? Alexander Andrade da Silva foi quem ganhou o plano Pro trimestral. O Leandro Kruger Doring ganhou o joystick. Então, Leandro Kruger Doring ganhou um joystick. E tá faltando um joystick aí, Thiago. Sorteia mais um, meu. São dois joysticks. Então, o Trader Gráfico Pro trimestral vai para Alexander Andrade da Silva. Tá? Alexander Andrade da Silva. O joystick vai para o Leandro Kruger Doring. E o outro joystick vai para o Alexandre Flores Cordeiro. Tá? Então, Alexandre Flores Cordeiro vai ganhar o joystick. Alexandre e Leandro, Alexandre Flores e Leandro Kruger, mandem um e-mail, por favor, com o endereço que vocês querem receber o joystick, tá? Manda um e-mail para o suporte@tradergráfico.com.br com o endereço que vocês desejam receber o joystick. E o Alexander Andrade da Silva, não precisa mandar nada, a gente manda um e-mail para você, porque a liberação
É via sistema aqui, parabéns. Você ganhou um Pro trimestral com o robozinho para você se divertir aí na sua casa. Os outros dois ganharam dois joysticks para o entretenimento familiar da jogatina na bolsa. E eu acho que tem só mais alguns. Meu joystick acabou de cair no chão. Ô louco, lá no 700 de novo, hein? Se eu não tivesse cancelado, tava vendido agora lá, ó. 705. Então, tem mais umas perguntas aqui. Antes de finalizar, vamos só responder as perguntas. Carlos, como alterar ordens com o robô? Alterar o stop? Não, o robô não. Você não consegue alterar a ordem com o robô, né? O robô vai mandar a ordem. Normalmente, ele manda a ordem a mercado. Isso quer dizer o quê, Remo? Que quando o robô manda a ordem já entrou, não dá mais para cancelar nem para alterar. Tá? Só se você mandar uma ordem de preço exato, por exemplo, e a ordem não executar, aí você consegue mexer nela. Caso contrário, a ordem ficou, foi executada direto lá pelo robô, já Elvis, certo? Não tem como alterar pelo robô. Agora, se a ordem ficar parada, você pode, uma ordem que foi enviada pelo robô, você pode alterar na mão, tá? Isso daí é tranquilo. Você vem aqui, ó, independente da origem, por exemplo, você robô TG de uma ordem, você tem a capacidade de alterar, tá? Daqui de dentro essa ordem, tá? Você tem essa permissão, né? Você pode mexer em qualquer ordem, não tem hierarquia de acesso, só o robô consegue mexer na ordem do robô. Não. Se o robô mandou uma ordem lá e a ordem ficou pendurada, você pode cancelar ou alterar do jeito que você quiser por aqui, tá? Não precisa ser via robô. O robô, na verdade, ele não altera nem cancela, né? O robô só manda. Compro opção de 70 centavos pelo setup no robô, ação base 21,80. Teria como vincular também o preço a 21,90 ou setup dar venda? Ah, dá sim, Carlos. Você pode fazer aquilo que eu falei no comecinho. Você coloca o robô para operar no gráfico da ação, né? Mandando ordem no gráfico, no código da opção. Então, quando a ação chegar a 21,90, ele dispara aí uma ordem de venda na sua opção. Aí você tem que fazer o quê? Tem que fazer um estudo personalizado, tá? Se você está fazendo uma coisa muito pontual, você tem que fazer um estudo personalizado, onde quando a máxima for maior do que 21, ou maior ou igual a 21,90, dá um sinal de venda, né? Você programa ele, deixa ele rodando lá, coloca o gráfico no gráfico, coloca o robô no gráfico da ação para disparar uma venda no código da opção. Dá para você fazer, né? Uma coisa legal que o Carlos falou que dá para fazer também no robô. Não necessariamente o robô precisa ser uma coisa que vai ficar operando dentro de uma certa lógica durante muito tempo, né? Você pode, por exemplo, você quer fazer uma venda num certo preço aí, se bater, fazer alguma coisa bem pontual, você pode programar um estudinho personalizado e mandar brasa, né? Uma coisa pontual que você vai sair, depois quando você volta você desliga, né? Deixa o robô lá segurando a tua posição, digamos assim, né? O famoso dá um bizu aí na minha posição pra mim. Então vamos lá, ó. Leandro e Alexandre já mandaram seus respectivos endereços por e-mail, não tem mais perguntas. O Alexander Andrade, o grande ganhador aí da tarde com o Pro Trimestral. Agradeço muito a presença de todos, né? E até o próximo treinamento. E daqui a pouco, se ele subir mais um pouco, dá mais uma venda aí. Uma boa tarde para todo mundo.